Antes do Ramalho, abriu do outro lado, é pro David, e agora, garoto, é pra fazer! Gol! Vitória do garoto David! As chances foram aparecendo, uma atrás da outra. E o David, dessa vez, não desperdiçou. Ajeitou, bateu com o pé esquerdo, não deu pro Ferreira. E o rubro-negro sai da frente. Um dos grandes favoritos ao título da Copa do Nordeste. Um para o Vitória. Essa cobrança, rasteirinha para pegar todo mundo desprevenido. Wallace pernambucano, o goleiro pegou, voltou. Iago, gol! Desprevenido essa cobrança do Davi Ceará. Cobrança rasteira, o Wallace pernambucano, fundo da rede, na reação rápida do Gipão. Tudo igual. Um para o Vitória. Pro Norberto. Jogou na área, Gabriel Xavier. Pequenininho Gabriel Xavier, marcando de cabeça, ele nem precisou subir. Defesa do Sergipe não cortou, ela veio em cima dele. De cruzamento, passou, Chiesa ajeitou, bateu! Do Jonas, errou o tempo de bola no alto, não contou o cruzamento do David, e aí o Chiesa ajeitou tranquilo, olhou o canto e mandou lá, sem nenhuma chance.